Oferecimento Grupo Hanna. Qualidade em tudo que faz. Homens, um deles portando arma de fogo, assaltaram a dentista Severina Ramos de Fátima Souza e levaram uma caminhonete Hilux, um celular e documentos pessoais pertencentes a ela. A ação aconteceu às 7 horas e 20 minutos da manhã deste último domingo no bairro Belo Horizonte, aqui em Patos. O roubo aconteceu no estacionamento desta igreja católica. A vítima participava de uma missa e, na saída, foi surpreendida pela ação dos criminosos. A vítima nos relatou que estava saindo da missa aqui na igreja Nossa Senhora de Fátima, momento em que não percebeu a atitude suspeita de dois indivíduos. Ela não percebeu nada de fora do normal. E esses indivíduos, assim que ela entrou no veículo, anunciaram um assalto, abordaram a mesma. E pelas informações da mesma, um dos indivíduos estava com uma pistola. O carro pode ter sido roubado para ser usado na prática de outros crimes, conforme explica o delegado Rones Fernandes. São carros, veículos valorosos, né, de valor alto, que chamam a atenção das pessoas que são envolvidas com crime de roubo, receptação. Tem essas duas situações. O delegado dá dica para evitar esse tipo de crime. Tem que ter um excesso de cautela hoje em dia, né? Qualquer atitude que seja suspeita, mesmo que não seja nada, ela procurar sempre fazer uma rota diferenciada, uma rota alternativa para chegar no seu veículo. O caso está sendo investigado e a polícia continua fazendo busca na tentativa de localizar o veículo e os suspeitos. Oferecimento Grupo Hanna. Qualidade em tudo que faz.